Aí, rapaziada, eu vim aqui no começo do vídeo para lembrar para vocês que estou ao vivo nesse exato momento na Streamcraft, mano. Pesquisa lá, General David, faz sua conta, usa esse meu código aqui que vocês vão me ajudar muito. A gente tá jogando PUBG, Free Fire, Roleplay e vários outros jogos junto com os inscritos, tá ligado? E não esquece de me seguir lá no Insta, General David, pra gente bater a meta de 10 mil seguidores. Grande abraço, fica com o vídeo, valeu, falou e fui! Caralho, mano. Será que aquele maluco que tá aqui tá morto, mano? Morreu, morreu. E caralho! Filha. Caralho, filha da puta da porra, tu. Qual foi? Qual foi? Filha da puta do caralho. Na moral, hein? Na moral, hein, Dubai? Caralho, tu correu, porra. Tu correu, tu tá maluco? Por que tu correu, porra? Não ia dar não, pô. Ah, o quê? Não ia dar não. Não ia dar não o quê, pô? Se tu tivesse lá comigo, nós ia segurar essa porra aí, pô. Agora nós perdeu lá o condomínio pro bonde do... dos nove dedos. Polícia, bora, não, bora, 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 porra. Bora, meter o pé, bora meter o pé, mano. Vai, pô. Monta aí. Puta que pariu, Dubai. Na moral, não, mano. Pô, não ia dar pra segurar não, pô. Que não ia dar pra segurar o quê, pô? Que não ia não, pô. Caralho, tu não confia no teu fuzil não, porra? Não. Caralho. Não, na moral, não acredito não, mano. Que o malvado te botou de frente não, enquanto isso não. Caralho, tem um helicóptero seguindo nós aí, mano. É o Águia, pô, é o Águia. Caiu. Nossa, mano. Caralho, mano. Vambora, mano. Caralho, mano, eu não posso te levar pra onde o bala tá não, mano. Tu vai, quer ficar onde? Fala logo aí, tio. Qualquer lugar aí, pô, que dê pra mim me esconder aí. Qualquer lugar. Ah, pode ir pra aí, tá, mano. Vou te jogar tu lá no biscoito, tá ligado? Tu conhece aí o antigo biscoito? Conheço. Então pode ir pra... Caralho, mano. Já vou meter por aqui, helicóptero, filha da puta. Já deu um olé no helicóptero já, mano. Cê é louco, tio. Faz o seguinte, ó. No amarelo aqui tu desembarca, ó. Vai. Desce, entra no beco aí. Vai. Falou, mano. Boa sorte aí, eu sou cozido do caralho. Medroso, mano. Caralho, o helicóptero tá na cola, hein, mano. Eu não posso levar esse helicóptero lá pro bala-bala, não, tio. Se pá, o helicóptero foi seguir o moleque a pé, né? Que é mais fácil de perseguir de helicóptero. É, pelo menos pra isso o Dubai serve, né, mano. Eita, porra, trocou tiro. Eita, porra. Ai, cadê o filho da puta? Cadê o filho da puta? Tu me viu não, filho da puta? Tu não me viu não? Gastei as últimas munição do fuzil com aquele filho da puta ali, mano. Caralho. Eita, não aperta DP, mano. Ai, meu Deus do céu, o que eu tô fazendo da minha vida hoje que eu vou morrer, mano? Caralho, filho da puta, mano. Não me viu, mano. Caralho, comigo assim mesmo, mano. Pegar os becos e vielas aqui, mano, ó. Tá ligado, né, tio? A gente já não tá no terreno do tiro ali, né, mano? Caralho, mano. Vou dar uma moral, família. Cara, nossa, mano, agora tá doendo, hein, mano? Nossa, arranhou meu cotovelo, mano. Dobrou o cotovelo aqui agora, mano. Nossa senhora, mano. Nossa, mano, e agora, tio? Caralho, mano. Agora tá doendo, mano. Essa queda enralou toda aqui, tio. Caralho. Eita, porra, mano. Avisa pro bala. Nossa, já vou ter que avisar pro bala. Puta que pariu, mano. Aí, na moral, mano. Será que eu consigo derrubar com tiro? Ah, foi embora. Então deixa quieto, mano. Na moral, tio. A helicóptero me seguir, não, mano. Avisa pro bala aqui, né, tio. Eita, como eu vou dar essa notícia, mano? Eu nem sei onde tá o malvado, mano. Ainda tem essa, mano. Caralho, mano. Nossa, queda da porra, tomei, tio. Tomara que não tenha arranhado minha moto. Caralho. Que esse maluco aqui andando aqui de bobeira aqui, mano. Na moral, deixa eu pegar minha pistola aqui, mano. Caralho, mano. Se liga. Vou dar só na perna, mano. Tom. Fala, mano. Tu é do bonde do Lula, né, porra? Tu é do bonde do Lula. Solta a arma, porra. Solta a arma, porra. Solta a arma. Qual foi, parceiro? Filha da puta. Filha da puta. Tá maluco, cara? Fudeu, mano. Matei o cara aqui na quebrada. No beco do 8. Fudeu, mano. Fudeu pra caralho, mano. Caralho. Caralho, ah!
Qual foi, mano? Bola? Qual é essa, mano? Caralho, o maluco do bonde do Lula tá colou aqui na quebrada, filho. Cadê, matei, cadê, matei, cadê, lá cadê, em cadê, cima, matei lá em cadê cima, o cara, mano. Cadê o cara, mano? Tá aí, mano. Tá aqui, ó. Caralho, mano, não acredito que tu fez isso não, mano. Matei, mano, aqui, ó. Caralho, tu matou o Rogerinho, tio. Rogerinho? Caralho, ele era meu X9, ô filha da puta. X9? É, cara, ele tá vindo aqui me passar informação do porra do Lula lá, mano. Eu tava tentando falar contigo que os caras iam tentar invadir lá o condomínio lá, ô Coberto. Tu não atende a porra do rádio, cara. Qual tá, foi, mano. Rogerinho? Porra, mano. Caralho, mano. Agora? Se vira agora. Se vira. Pega esse corpo aí e leva pra algum lugar, mano. Caralho, vacilão. Cadê fica o outro informante agora? Eita porra, Rogerinho, mano. Pô, mas também tu vem colar com a roupa dos caras. Tu é muito impressionável, hein, mano. Nem pra servir de X9 tu serve, hein, caralho. Na moral, mano. Na moral, vou falar com o Franklin. Na moral, deixa eu ver com o Franklin aqui, mano. Cara, eu vi ele aqui no estacionamento aqui de baixo. Cadê esse vagabundo? Caralho, mano, cadê o... esqueci o nome desse derrota aqui. Aí, mano. É Nego aí, Brankley, pô? Né? É, pô. Aí, se liga, vem chegar, chega mais. Cara, não, tudo de boa. Respira, conta da 10, 1, 2, 3, 10. Chega mais aqui, mano. Tá vendo esse presunto aqui? Aqui, eita, aí em cima. Porra. É. Que porra foi essa aí, pô? Ah, fez merda, tá ligado? Me chamou de fedorento. Aí eu atirei na cabeça dele. Bem. Caralho, atrás da orelha. Tu mata os outros só por isso? É o quê? É. Ah. Então, mano, bora, mandou tu limpar isso aí, beleza? Limpa essa porra aí. Porra, eu vou fazer o que com esse maluco aqui, pô? Joga no... Caramba, pior que meu carro tá lavando, né, mano? Pega a Kombi da maconha, bota ele dentro e joga lá na descarga. Essa mulher é a descarga da cidade? Ei. Então vai lá. Joga ele lá na descarga da cidade, vou fechou? Lá, pô. Beleza, vai pra lá. Kombi. Tá por aí, tá no outro beco aí, eu acho. Ah, eu sei lá onde tá aquela Kombi, mano. Os moleques vêm aqui pegar meu carro pra lavar toda vez é isso? Caralho. Oxe, eu quero lá meu carro tomar no banho, mano. Cara, pior que eu tô com um fuzilzão aqui nas costas, mano. Deixa eu ver se não tem ninguém aqui, né? Caralho, olha lá, mano. Caralho. Não tem ninguém, mano. Deixa eu deixar logo aqui, né? Guardar já o fuzilzão aqui. Né? Vou guardar aqui, mano. Deixa eu ver um lugar. Essa lareira, mano, será? Não, dá um trabalho do caralho pra tirar aquilo tudo. Deixa eu ver aqui um lugarzinho, pá, onde eu posso colocar, guardar um fuzil. Ah, em cima do armário. Vou subir aqui, ó. Beleza, colocar aqui em cima. Pronto. Ali em cima, ninguém vai mexer, não. Deixa eu dar uma olhada aqui, mano. Mas nunca apareceu aqueles mendigos, né, mano? Ou será que eles trocaram de face, mano? Cadê o... mala! Eita, porra! Cara, muita coragem de fazer isso, mas tá um calor desgraçado, mano. Cara. Eita, morreu. Morreu. Eita, porra, morreu, mano. Eita, porra. E agora? Caralho, tem uma vassoura aqui, mano, pra puxar o corpo do bala-bala. Eita, porra. Cadê o nego branco, mano? Foi pegar a Kombi. Puta que pariu, vai morrer. Ai, meu Deus do céu, mano. Ai, bala-bala, acorda, porra. Ai, puta que pariu. Eita, porra, eita. Caralho, quer dizer que se eu tivesse me afogando, tu não ia me salvar não, né, ô filha da puta? Não ia dar não, mano, Eu tentei ir, mas não... Bom amigo que tu é, cara, você é um merda, entendeu, tio? Caralho, fica assim não, mano. Vem aqui pra gente conversar, mano. Quero papo contigo não, tio. Chega aí, bala, mano. Caralho, mano, não dá, mano. Eu tenho um trauma, mano. Não dá pra entrar na água não, mano. Por isso que eu não gosto de tomar banho, mano. Ô, se liga, tio. Tá sabendo lá do condomínio? Ah, o informante veio falar que os malucos iam tentar invadir, né? Pai, tomara que o malvado consiga segurar os caras lá, né, tio? O malvado nem tava na quebrada, tio. É o quê, mano? O malvado saiu de uma tal de morena aí, tá ligado? Caralho, não acredito nisso, não. Mandei a favela pra ele fazer isso, mano. Eu sempre te aviso, bala. Tu deu a favela pro Leozinho.
porra é essa? Nossa, Kombi não, pô. Puta que pariu. O que é, mano? Ah, faz o seguinte, mano. Pega um plástico, bota na mala do balabala e bota o corpo lá. É o quê? Ah, já é. Não, no meu carro. Vai lá, só ele vai usar o plástico, ele vai usar o plástico, mano. Ele vai usar. Não, no meu carro não. Não, mãe. Deixa o cara. Ô, Baba, se liga, mano. Eu falei pra tu, ó. Tu deu campinho pro Leozinho, o que aconteceu? Campinho, Leozinho virou traíra. Mas Leozinho é um traíra, filha da puta. Então, mas tu deu campinho a ele. Tu deu a comunidade lá pro malvado, que aconteceu? Malvado relaxou, nem quer tomar conta. Leva aquilo ali com o cu dele, tá ligado? Nem toma conta. Então, mano, tem que deixar a galera tomar seu próprio condomínio, tá ligado? Tomar seu próprio terreno, mano. Caralho, tu tá... Mano, isso que eu falo, eu tô cagando, então. Já que o maluco tomou o condomínio, foda-se, vai ficar... tomado, eu não vou gastar munição e perder meu tempo com aquela porra não, entendeu? Essa fita aí mesmo, mano, essa fita aí mesmo. E eu tava lá, tá ligado, trocando tiro pra... Ah lá, botando na mala lá. Aí, o que que você fez? O cara pegou a porra do meu carro. Ai, caralho, mano. Meu carro limpo. Ah, ele vai colocar a lona, cara. Você acha que vai botar a lona de retardado do jeito que ele é, tio? Caralho, mano. Ô, falando em retardado, mano. Ah, tá ligado os moradores lá do campinho, ó? Tô ligado, não. Tá ligado, não? Então, os moradores lá do campinho, mano, parece que eles fizeram a comunidade lá na Xerequinha, mano. É o quê, mano? É. Que papo é esse, Willis? Quem é o Willis? Cara, tu nunca viu... Ah, deixa quieto, mano. Fala. Que papo é esse aí? Isso aí não, mano. Eu vou lá dar uma passada por lá, mano. Qualquer coisa, a gente... Eu volto, tá ligado? A gente marca um dia pra gente ir lá. Tu tem que olhar direitinho lá, tu tá ligado que, né, mano, nosso plantio de maconha é mais ou menos ali naquela redondeza. É, vou até lá ver isso aí, mano. Pera aí. Quem é fora? Aí, pô. Aí, eu coloquei lá, mas só que eu coloquei dentro de uma mala lá, porque tinha uma mala lá, eu não consegui achar um saco preto, aí eu coloquei dentro da mala e tirei roupa e joguei fora. Cara, na moral, seu filho da puta, olha aqui que tu arrumou. Não. Se vira agora, João, se vira. Vai lavar a porra da minha roupa. Ah, é o quê? Eu não lavo nem a minha... Ai, caralho, não, na moral, mano, precisa de uma escada aqui, mano, porra, toda vez, é isso aqui, ó, toda vez é isso aqui, ó, se liga, toda vez, mano, tempo de eu cair lá embaixo, ó, caralho, cai aqui assim, cai aqui, agora aqui, né, o mais fácil, né, mano, ai, caralho, não, na moral, mano, caralho, se tivesse uma escada aqui, ia facilitar muito a minha vida, né, mano, caralho, olha lá, mano, tirou, botou o cara na mala, mano, vou meter o pé aqui. Eu vou ver se a maconha lá tá suave. Ai, caralho, mano. Vou até sair. Ah, não. O maluco vai ficar na mala do carro, hein? Puta que pariu, mano. Esse nego branco, ele é burro demais, mano. Agora eu vou lá no... Eu vou saber, mano. Esse tal da xerequinha, né? Ver como é que tá, né, mano? Porque o Leozinho... É. Não sei nem se foi o Leozinho, tá ligado? Acho que foi o Leozinho, porque o Leozinho tava envolvido com aquela polícia, né, mano? Ele tava todo de preto, pá, tava igualzinho o policial, mano. Ele mandou expulsar a galera lá, tá ligado? Do campinho. A galera do campinho fez o quê? Meteu o pé, que nem saber, mano. Foi todo mundo lá pro interior, que eu só quero ver essa nova favela que tá lá, mano. Caralho, mano, daqui eu já tô vendo. Caralho, colocaram até um postinho médico aqui, mano. Cara, é o tamanho disso ali, mano. Caralho, bala precisa viver isso aqui, mano. Deixa eu passar. Caralho, mano, olha isso aqui, mano. Caralho, grande demais, mano. Caralho, isso não é maior do que o morrão, mano. Ou será que é, mano? Caralho, acho que não, mano. Ou se pá, tá pau a pau, mano. Caralho, aqui é onde o Leozinho, onde eu quase matei o Leozinho naquele dia lá, né, mano? O tal do Mohamed, alguma coisa assim, né, mano? Caralho, favelão. Os caras vindo... Caralho, deixa eu deixar esse maluco passar, mano. Se eu ver ele de novo, eu atiro, mano. O cara tá me seguindo, né? Caralho, ó. Comunidade aqui, ó. Barzinho, pá. Caralho, o pessoal do campinho é ligeiro, hein, mano? Cê é louco, mano, ó. Negócio de entregar gás. Ah, e gostei, mano. Comunidade ativa, mano. Caralho, o pessoal do campinho. Pô, se levantou aqui, né, mano? Se regueu, né, mano? Ó, outro barzinho aqui, ó.
Depois da ponte tem outro barzinho. Aí eu vou pra esquerda, eu vou pra direita. Eu acho que eu vou reto. Que porra é? Eita porra, viado! Que porra é essa, mano? A polícia tá aí fazendo. Tá invadindo, né, mano? Caralho, meu irmão, vou é por aqui, tio. Tá maluco, mano? Que porra foi essa? Ah, que ainda tem casa, né? Caralho, mano. Fudeu, tio. Fudeu, fudeu, mano. Vou tacar por aqui, mano. Caralho, família. Você é louco, tio. Eita porra, a polícia, mano. Vou tacar por aqui, tio. Caralho. Fudeu, fudeu, mano. Caralho, mano. Tomara que eles não acha. Não venha arranjar confusão, mano, pro nosso lado, né? Achando que eu trouxe polícia. Quando eu cheguei, a polícia já tava aí, já, mano. Caralho, tava tendo invasão da polícia. Eu nem vi, mano. Puta que pariu, tio. Caralho, vou meter por aqui. Vou voltar aí pra casa e falar do balabala desse esquema aqui, mano.